bola rolando. Batendo um cavalo, garoto. Pela linha lateral. Bola alçada, todo mundo. Fica pensa. Sensacional o goleiro. Tiro de meta. Bom passe. Passou pro gol. É só escanteio. Bola rolando. Lançou. Livre, livre. Passou pro gol. Manda muito longe. Aí o lançamento lá, tá? Que chute.
Manda muito longe. Pela linha lateral. Voltada, todo mundo. Demorou firme. Bom passe. Bola na fogueira, se enrola. Falta. Só uma advertência verbal. Tem alteração em campo. Falta. Só uma advertência verbal. Lançou. Lateral. É na vida do segundo da próxima. Bola usada, todo mundo! Bola na fogueira, se enrola! Bola usada, todo mundo! Isolou! Perdeu a bola dividida. Bola rolando. Protege, chega a marcação. Falta. Cartão amarelo para ele. Lateral. Falta. Só uma advertência verbal. Falta. Cartão amarelo para ele.
Acabamos de pedir de acréscimo. Rodríguez, dice que mata a Flau. Falta. Vamos a ver. Deja tu vida para. Bola rolando. Que chute. Pegou no firme. Rodríguez, chega e mata a Flor. Faz o lançamento no ataque. Passou pro gol. Manda muito longe do gol. Falta! Vamos ver! Aí, Madrinha, você pegou da próxima. Falta! Vamos ver! Bom passe! Passou mal. Perdeu. Amarga derrota.